Eu disse ao ministro Lewandowski, que está com uma proposta para apresentar para mim já faz 15 dias, de que eu vou ouvir a proposta dele, com a mesa, com a participação dos meus senadores, dos meus ministros que são governadores. Eu tenho o Camilo, eu tenho o Rui Costa, eu tenho o Renan, eu tenho o Valdez, eu tenho o Wellington. Quem mais que eu tenho aí, companheiros? Eu tenho vários ministros que foram governadores, e entre os governadores tiveram experiência de 8 anos aqui. O Camilo teve 8 anos, o Cid teve 8 antes dele, o Rui Costa teve 8, o Wagner teve 8 antes deles, o Hélio teve 16. Ou seja, então eu quero pegar essa experiência acumulada dos governadores para que a gente possa chamar os governadores que estão exercendo o cargo hoje e fazer uma discussão. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.